Meu nome é Márcio Ricardo, tenho 28 anos, vivo com HIV há 3 anos e há 2 anos e 7 meses eu sou indetectável. Eu tive uma ótima adesão à medicação e a vida continua da maneira mais tranquila possível. É claro que a gente tem que voltar no médico, fazer as nossas consultas, ter um controle da nossa adequado, da nossa carga viral. Eu considero o preconceito como falta de informação. As pessoas, elas olham para você muitas vezes diferente, elas têm certas atitudes, é porque elas não têm conhecimento. E nós não devemos reprimir essas pessoas, a gente tem que chegar e conversar com elas. E eu me previno muito, não só por causa de ser HIV positivo, mas existem outras ISTs. O autocuidado, ele é muito importante e essencial para a vida de todos nós. Então, se informe a todo momento sobre IST, HIV, AIDS e hepatites virais. Isso é muito importante. Nós temos a PEP hoje dentro do SUS, atualmente também foi implantada a PrEP. Todos esses mecanismos de prevenção não substituem o uso da camisinha. Ele vem para complementar, por isso que chama prevenção combinada. Vá ao centro de saúde, vá ao CTA, faça o teste, é super rápido, é indolor. É melhor viver sabendo. Descobriu o HIV? Só procure a adesão ao tratamento. O tratamento é super simples, é prático, você tem inúmeras possibilidades na vida. Não se limite a um simples vírus. A vida continua, pode beijar, pode namorar, pode viver, pode estudar, pode viajar o mundo todo. Como eu já disse, eu sou o Márcio, tenho 28 anos, super jovem. Sou HIV positivo e estou indetectável.